Peraí, só um pouquinho, deixa eu só arrumar uma coisinha. E que horas eu falo? Eu vou bater a claquete, daí depois da ação você fala. Tá bom. E o que eu falo? Eu posso falar meu nome, um pouco sobre mim? É isso? Isso, mas seja natural, fala o que vier na sua cabeça. Tá. E pronto. Eu vou começar gravando nas suas mãos, daí eu vou subir pro seu rosto, tá? Cena 8, take 1, apresentação da Emily. Oi, Dulce, tudo bom? Oi, Flynn. Hoje vai ter a reunião daquele set de orações, né? Como que é o nome mesmo? É sala 778. Você e seu amigo vieram ser voluntários, é isso? Não, pelo jeito só pode mulher. É claro que não, Flynn. É que na verdade é só mulher que se dispuseram a ajudar até agora no site. Dulce, é o seguinte, eu não vou ficar tomando seu tempo, papo reto. Eu e meu amigo aqui, a gente tá procurando uma garota chamada Emily. Bom, pela sua reação, eu acho que você já escutou esse nome antes, né? Eu sei que você tem acesso aos registros de todos os membros da cidade. Você pode me passar o telefone e endereço das Emilys pra mim? É claro que não, Flynn, eu não posso fazer isso. Mas é realmente importante. Ai, me desculpa, Flynn, mas isso é confidencial. Dulce, sabia que eu não tinha percebido como que você tem uma boca tão bonita? Ela tem formato de coração. E você tem uma aparência tão doce. Doce. Será que você não consegue acessar os registros dessa vez pra mim? Flynn, toma vergonha na sua cara. Que papo é esse de boquinha de coração? Ó, vamos fazer o seguinte. O que eu posso fazer é conversar com o pastor e ver se ele conhece alguma Emily, alguma das igrejas e passar o recado de vocês pra ela. Tá, pode ser. É um caminho. E você? Qual que é o seu nome? Eu sou o Eric. Você já conhece o nosso site, Eric? Eu acho que não. É sobre o quê? Aqui, ó. Pega um folheto aqui. É bem fácil, eu vou te explicar, tá? Você vai acessar o site e aí você vai escrever o motivo pelo qual você quer oração e nem precisa se identificar se você não quiser. As pessoas elas não se identificam porque elas ficam tímidas, né? E vai que se conhece. Aí, no decorrer do dia, alguém vai pegar a tua oração e vai responder. São pessoas reais, tá? Às vezes você pode dar sorte e alguém conversar com você ali no tempo real. Só que é difícil, né? Porque são muitos pedidos. Mas você pode esperar porque sempre alguém vai te responder. Tá bom. E Flynn, quero ver você aqui como voluntário mês que vem, viu? Mês que vem, voluntário? Uhum. Pode deixar. Obrigado. Obrigada a você. Vamos? Tchau. Mas e aí? O que a gente faz agora? Não sei. Deixa eu pensar. Quem mais tem acesso aos registros? Oi, Flynn. Que bom ver você aqui na igreja. Oi, Pipoca. Esse daqui é um amigo meu. A gente tava resolvendo umas coisas. Preparado pro próximo acampamento de jovens? Claro, eu vou em todos agora. Foi bom voltar à amizade com você. A gente se conhece há bastante tempo. As nossas famílias eram vizinhas. Legal. A gente se conhece há muito tempo também. A gente só tava um pouco distante, né? Foi nesse acampamento que eu voltei com amizade com aquela minha amiga que eu falei pra você. E com a Pipoca também. Pipoca, como que tá a Sabrina, inclusive? A Sabrina tá bem. Linda, como sempre. Eu vou indo, tá? Tchau. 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 Linda como sempre. Que foi?
Alô? Oi, mãe. Mãe, eu já falei pra senhora, me chama de Flynn. De Flynn, eu adoro esse nome. Mãe, ó, se a senhora continuar me chamando de Gustavo, eu vou continuar te chamando de senhora. Tá bom. Tá. Senhora, eu preciso de uma ajuda. Eu falei com a Dulce, mas ela não quis ajudar. Eu preciso encontrar uma pessoa. Ela se chama Emily e é enfermeira. Tem como a senhora falar com... O quê? Como assim você sabe quem que é? Você tem o endereço da... Ah, então me manda aqui no celular, né? Beleza, mãe. Beleza, obrigado. Beijo. Tchau. Cara, eu não tô nem acreditando. A minha mãe vai passar o endereço dela. Olha, eu cumpri a minha parte da promessa. Agora você vai cumprir a sua. Ah, eu não tô nem acreditando. Ó, você agora é oficialmente meu treinador. Você vai ser tipo o Apollo e eu vou ser o Rocky Balboa. É um pouco mais magrinho, mas ainda assim, com cara de campeão. Jack, direto! Uppercut! É isso, cara. É aqui. Ó, você vai lá, eu vou ficar aqui te observando e aprendendo com o que faz, tá? Isso não é uma brincadeira, Flynn. É importante pra mim. Eu não vou fazer de qualquer jeito, não. É que, sei lá, eu não quero constranger a menina, sabe? Tá, então o que você veio fazer aqui? Como assim? Desculpa. Foi foi sem querer. Tá louco? Eu vou lá, falo com ela, falo que sou da igreja, blá, essas coisas. E aí depois você entra em cena. Tá? Tá bom. Tô invadindo a casa de uma pessoa que eu nem conheço. E você que é o bad boy. Deixa que eu atendo. Oi, Emily? Sim, sou eu. Você se me vem, por favor? Pois não? Boa tarde. A Emily tá em casa? Boa tarde, eu sou a Emily. E a senhora é enfermeira? Sim, por quê? Só um minutinho. Eu já volto. Emily. Cara, você não acha que ela tá meio velha pra você? O que você tá falando? Olha, eu não me identifiquei pra ela. Então a gente pode sair correndo agora e o máximo que vai acontecer é a gente sentir uma vergonha por ter corrido. 3, 2... Licença. A senhora tá lembrada de mim? A gente se conhece de onde? Eu sou o Eric. É que eu tô procurando uma Emily, que é enfermeira. Ela orou por mim enquanto eu tava em coma no hospital. Só que eu nunca vi o rosto dela, então, sei lá, eu pensei que talvez pudesse ser a senhora. Entendi. E ela também se chama Emily. Eu sinto muito, mas não sou eu. Mas isso é uma coisa incrível. Eu vou torcer para você encontrar sua Emily. Obrigado. Desculpa incomodar, tá? Imagina. E desculpa pelo meu amigo. Tchau. Tchau. Eu vou pra casa, tá? Tá. A gente se vê na festa. Desculpa pelo meu amigo.
Oi, Eric. Aquele dia eu tava um pouco descontrolado, você me desculpe, eu... Benício, tá tudo bem. Tá? A minha mãe, ela... O que eu tô tentando dizer é que eu preciso da minha privacidade. Então você pode devolver minha chave? Claro. Tá aqui. Eric, a Sarah, ela guardava uns documentos, uma pasta não é muito grande, é uma pasta pequena. Será que porventura você não viu ela por aí? Ou de repente você não sabe onde ela está? Eu já não consigo mais achar nas minhas coisas. Não, não vi não. Na real, eu nem parei pra ver essas coisas ainda. É aquele container dela lá. Não sei se já deu uma olhada. Container? Como é que eu fui esquecer o container? Tá certo, eu vou dar uma olhada lá. Tanta coisa aconteceu nesses últimos meses que eu acabei esquecendo do container. Eu trouxe esses documentos que eu preciso que você assine. Seguro da casa, coisa do inventário, a gente precisa resolver. Bom, deixa aqui no sofá, tá? Depois eu vejo. Eu tenho que sair, eu tenho aniversário de uma menina daqui. Eu nem sei porque eu tô te falando isso, tá? Eu preciso ir. Tá? Eu vou junto também. Eric, aquela ali é a Sabrina. Linda, né? Muito linda. Você é um cara sonhador, né, Fê? Às vezes. Você pensa alto. Acho que sim. Mas quando eu digo alto, é tipo bem alto. Bem alto mesmo. É. Ei! Você acha que eu não tenho chance com ela, é isso? Não foi isso que eu disse. Você veio aqui pra me colocar pra baixo? Ó, não esquece que você veio aqui pra dar uma boa olhada no cara e me dizer como ser meio maluco igual ele. Porque é a única coisa que me falta. Eu sou legal, eu sou bonito, sou gente boa, só me falta ser meio doidinho. Sim. Ela precisa gostar de você pelo que você é. Você é um cara legal, você é da igreja. Olha, agora, você tem certeza que você quer se parecer com esse cara? Sim. Ah, e outra coisa. Isso tá parecendo cobiçar a mulher do próximo, tá? Claro que não. Eu gostava dela antes. E eu tava quase conseguindo. Mas aí chegou esse bad boy de moto, fazendo rantantantan, bebendo e fazendo a festa. E aí conquistou o coração dela. O pecado aqui é dele. Tá bom. Agora, você pode me mostrar quem que é o cara? Posso? Eu acho que ele não chegou ainda. Eu não tô vendo ele, na real. Peraí. Ué? Eu já volto. Ô, o que foi? Eric, onde você vai? E aí, Flynn, tudo bem? Tá sozinho? Oi, Pipoca. Não, eu tava com aquele meu amigo lá. Só que ele sumiu. Você parece meio preocupado. Sério? Não. Eu tô super de boa. Super de boa. Aliás, o Vitor, o namorado da Sabrina, ele já chegou?
Mas foi só você falar? Ah. Vem cá, me responde uma coisa com sinceridade. Esse Vitor aí, você acha ele bonito mesmo? Sei lá, eu acho esse cara meio sem sal. O Vitor? Ah, eu acho ele bonito, mas não faz meu estilo, né? Ah, não faz meu estilo. E qual que é seu estilo, então? Eu não posso negar que ele é bonito. Não vale, você é puxa-saco da Sabrina. Quer ver só? Fica de olho. E aí, meninas, tudo bom? Beleza? Como vocês estão? Seguinte, eu tô fazendo uma pesquisa e o Vitor ali, o namorado da Sabrina. Vocês acham que ele é tudo isso mesmo ou que ele é meio sem graça? O Victor, ele é tudo e muito mais, né? Ele é maravilhoso, assim. Não, sem inveja, é claro, mas se a Sabrina não quiser, eu tô querendo. Eu queria saber onde é a fábrica dele, pra saber se tem mais. Beleza, viu? Obrigado. A gente entra em contato. Mas eu aposto que esse cara é mó chatão, mó sem graça, mó sem noção. Quer ver só? Esse cara aí sabe das coisas. E aí, mano, beleza? E aí, Tranquilo, sim, suave na nave? Celular, né? É. Ó, seguinte. Tu que é mó chegadão no Vitor, me conta um podre dele. Mas um podre bem podre. Como que ele é quando ninguém tá vendo? Cara, o Vitor, pelo que eu sei, nos finais de semana ele leva a avó dele pra ir no médico. Porque ela é meio sozinha, sei lá. Ele ajuda num asilo também, é voluntário lá. E nas folgas ele participa das corridas de motocross lá dele. E já ganhou cada campeonato. O cara é gente boa. Cara, é gente boa. Tô ferrado. O cara é uma mistura de anjo com galã de filme de ação. Ah, esse é teu estilo, então. Oi, gente. Boa noite. Eu espero muito que vocês estejam se divertindo, porque eu preparei tudo isso com muito carinho pra vocês. E eu prometo que logo, logo a gente vai cantar o parabéns e cortar o bolo. Mas antes eu gostaria de fazer uma oração com vocês, pode ser? Eu tenho uma amiga muito especial e desde que a gente era pequenininha eu falava pra ela que um dia ela ia orar no meu aniversário. E demorou, mas esse dia finalmente chegou e eu queria que ela viesse aqui orar por mim. Então, hoje recebam com muito carinho Amy Louise. Cena 8, take 1, apresentação da Emily. Peraí, só um pouquinho. Ação. Oi, eu sou a Emily Louise. Como diz a minha amiga, a Meg, é um nome chique. Eu acho que ficou meio metida, né? É. Tá bom, eu vou começar de novo, tá? Voltando. Oi, eu sou a Emily Louise e o meu apelido é Amy Louise. Eu sou uma pessoa bem comum. Eu estudo, vou na igreja, eu não namoro mais. Meu namorado me largou. Na verdade ele se mudou tem 1 ano e nunca ligou pra terminar. Será que a gente ainda tá namorando? Será? Deixa eu voltar aqui. Existem algumas coisas que são irresistíveis pra mim e eu vou contar as 3 principais. A primeira é orar. Eu amo orar. Toda decisão que eu tomo, eu oro antes. E eu tenho um caderninho que eu escrevo o nome de todas as pessoas por quem eu oro. E a segunda coisa que eu adoro é
Donut de morango. Eu sei que talvez seja o sabor mais artificial que tem, mas eu amo. Me julguem. E a terceira? Eu amo patins. Na verdade, ela mal usou eles. Ela ama, mas não patina. Eu amo patins e eu fui deixando pra depois, sabe? Fui fazendo outras coisas e eu descobri que eu não tenho mais tempo de aprender direito. Na verdade, eu não tenho mais tempo. Oi, Sabrina. Eu tô muito feliz de orar por você. Senhor Deus, estamos aqui reunidos com uma pessoa muito especial e queremos te agradecer pela sua proteção na vida da Sabrina até hoje. Preciso tanto ouvir tua voz. Preciso muito de um momento a sós.